Eles são enormes. O ápice da natureza selvagem. Por isso, são chamados de rei. E um rei não se dobra para ninguém. Até ele conhecer a Amazônia. E se os leões fossem introduzidos na floresta amazônica? Em uma nova análise e sobre uma nova perspectiva, o que poderia dar errado? A Amazônia não é apenas a maior floresta tropical do mundo. Ela também é lar de uma infinidade de animais, muitos deles mortais. 3 mil espécies de peixes, 1.300 espécies de aves e mais de 420 espécies de mamíferos. Então, o que aconteceria se jogássemos outro mamífero e um poderoso predador nesse ecossistema? Os leões não são nativos dessa área, então se fossem introduzidos nela, como eles se sairiam? Eles prosperariam, apenas sobreviveriam ou não durariam mais do que poucos dias? Leões não vivem na Amazônia. Eles nem mesmo vivem no continente da América do Sul, onde a Amazônia está localizada. Vamos explorar como é atualmente o habitat de um leão, porque tem algumas semelhanças com a Amazônia, mas também algumas grandes diferenças. A maior diferença entre a maioria dos habitats dos leões e a Amazônia são as linhas de latitude que eles estão localizados. Veja, a floresta amazônica está situada principalmente no Brasil e o resto dela em outros países próximos, e a linha do Equador está bem próxima a ela, o que faz de sua temperatura elevada e proporciona um ambiente muito úmido devido à grande quantidade de chuva. A umidade geralmente bate 80% na floresta amazônica. As suas árvores são enormes, algumas alcançam facilmente os 40 metros de altura, e sua vegetação é fechada e densa. Em alguns locais, os declives são perigosos e as rochas costumam ser escorregadias, cobertas de musgo. Agora, vamos olhar onde os leões vivem. Existe uma pequena subespécie de leão indiano que vive na floresta de Gir, no noroeste da Índia. Lá, a vegetação e clima são semelhantes, porém o inverno é mais rigoroso, umidade chegando a 55% e as árvores não são tão altas. A mata indiana conta com clareiras semelhantes às savanas. Embora em tempos passados leões costumavam viver em muitas partes da Ásia, Europa, África e América do Norte, agora eles residem principalmente na África, em todo o continente, porém se concentram com mais força bem abaixo ou bem acima da linha do Equador, onde o clima é seco em alguns locais áridos, com a vegetação rasteira e secas constantes. É verdade que a floresta do Congo conta com um tipo de leão que se adaptou bem ao clima tropical. Esse leão é conhecido como leão do Congo, porém ele não vive nas partes de mata densa, e sim nas planícies da região. Por isso, a situação na floresta amazônica leva em conta outros desafios. Mas quando você olha para o clima específico ao qual eles estão acostumados, eles não vivem exatamente no deserto e nem vivem em florestas tropicais. Eles têm uma ampla gama de habitats na África, que vão desde planícies abertas até matagal seco. Na verdade, uma floresta seca e espinhosa. Um clima mais semelhante ao cerrado brasileiro do que à floresta amazônica, para ser mais exato. Então, o que mais precisamos saber sobre o leão antes de enviá-los para a floresta amazônica? Vamos nos atentar a algumas características que podem ser fundamentais para sua sobrevivência ou prosperidade em um ambiente novo. Leões machos chegam a 2,90 m de comprimento com a cauda e podem pesar até 250 kg. As leoas são pouco menores e, mesmo assim, somente elas já seriam o maior predador da Amazônia. A onça-pintada ou a onça-parda aqui não ofereceriam perigo algum. Na verdade, elas acabariam como uma boa refeição. Leões são felinos enormes, com cabeças largas, pernas fortes, simplesmente construídos com muita força.
O leão é, na verdade, um dos animais mais musculosos do mundo. É por isso que o leão é um predador de ápice da cadeia alimentar. Ele é inigualável em seu habitat. Na África, existem outros predadores, como hienas, crocodilos e leopardos, e até mesmo herbívoros vorazes, como rinocerontes, búfalos ou hipopótamos. Mas o leão é o maior e mais imponente animal em todo o continente africano. Isso não quer dizer que ele seja invencível, mas também não podemos desmerecer o seu senhorio. Então, o que o predador no topo da cadeia alimentar da África come? Leões comem principalmente grandes animais, que pesam entre 45 a pouco mais de 800 quilos, como é o caso do búfalo do Cabo, que pode chegar a 900 quilos no seu ápice. Sim, até mesmo animais que são maiores do que eles podem ser abatidos por essa fera. As suas refeições favoritas são zebras, gazelas e gnus. Se estiverem tendo dificuldades em encontrar animais de tamanhos maiores, eles caçarão animais menores, como roedores e répteis, e evitando estar no território da terrível mamba negra, pois essa serpente é letal para um leão. Se eles não conseguirem fazer a caça por si mesmos, mas digamos que uma hiena ou um leopardo tenha conseguido, os leões não hesitarão em roubar a caça deles. Essa é a vantagem de ser um predador maior e mais poderoso. Leões caçam sozinhos, mas também em grupos. Se caçam em grupo, geralmente as leoas fazem todo o trabalho. A estratégia de um leão é usar a sua coloração dourada para se camuflar com as plantas e a paisagem ao redor. Eles ficam abaixados, escondidos, espreitando sua presa e se aproximando cada vez mais até conseguirem o que querem. Eles possuem uma incrível velocidade e força em explosões curtas para um animal tão grande. No entanto, as presas que procuram tendem a ter mais resistência e melhor velocidade a longas distâncias. Ok, sabemos bastante sobre esse predador no topo da cadeia alimentar em seu próprio ambiente, mas ele será capaz de se adaptar quando mudarmos o seu habitat? Mencionamos antes que a Amazônia ocupa grande parte da América do Sul e, como é de se esperar, ela é uma floresta tropical úmida e bastante quente. Os leões estão acostumados ao calor, mas tipicamente lidam melhor com calor seco. A Amazônia geralmente está em torno de 26 graus Celsius na estação chuvosa, junto com uma umidade relativa de cerca de 80 a 88% e verões que podem bater 43 graus. A umidade cerca cada centímetro, tornando o ar denso para respiração, e isso poderia fazer com que o desempenho do leão caísse drasticamente, pois até ele se acostumar ao ar denso e calor úmido, a sua pressão arterial seria afetada e causaria desânimo e cansaço além do habitual. Por alguns dias, o leão teria que se alimentar de pequenos animais, até que seu corpo se ajustasse e seu fôlego fosse recuperado. E na estação seca, estaria em média 28 graus Celsius, junto com uma umidade relativa de cerca de 77%. Se compararmos isso, digamos, com as savanas da África, que tem muitos leões, isso é muito mais úmido. A umidade relativa das savanas na África geralmente fica em torno de 55%. Mas a temperatura dessas savanas, que são frequentemente ocupadas por leões, geralmente varia entre 20 a 30 graus Celsius, podendo chegar a 40 em dias mais quentes. Veja que o problema não é o calor, e sim a umidade, como nós já citamos. Leões já se adaptam a diferentes ambientes em toda a África, então se fossem colocados na Amazônia, eles poderiam ser capazes de ajustar-se com o tempo. No entanto, leões sempre foram bons em encontrar sombra na África quando necessário, e a floresta tropical oferece muita sombra contra a luz direta do sol. Isso poderia ser um benefício. Leões às vezes passam um ou dois dias sem água, obtendo água apenas da sua comida, mas na floresta tropical provavelmente não teria que passar tanto tempo assim. A água seria mais abundante para eles. Isso poderia também ser uma vantagem. Mais hidratados, mais energia. Porém, não vamos nos esquecer dos parasitas de um novo ecossistema. Caso eles não fossem mortais, gerariam desconfortos abdominais, porém nada capaz de abater o rei da selva.
os leões não teriam muitos problemas com os animais perigosos que vivem nos rios amazônicos, pois na África eles aprenderam que evitar os rios é o mesmo que evitar crocodilos e hipopótamos. Logo, conservam suas vidas. Na Amazônia, eles seguiriam esse instinto, se aproximando dos rios para a hidratação e os atravessando somente em último caso. No entanto, leões adoram usar a cor do seu pelo para se misturar ao ambiente quando estão se aproximando furtivamente da presa. Grande parte da floresta amazônica possui verdes exuberantes e outras cores vibrantes. O leão poderia se destacar em muitas situações e isso dificultaria a caça. Eles teriam que se tornar ainda mais furtivos, uma característica que já possuem. Só teriam que ampliá-la para que as presas caíssem em suas garras. Falando em presa, que tipo de presa eles teriam na Amazônia? Bem, eles não têm as opções de zebras ou gnus ou algo assim, mas há capivaras, o maior roedor do mundo, e antas à sua disposição. Serpentes não venenosas como sucuris e pequenos felinos e roedores seriam aperitivos para eles. As onças entrariam no banquete, como já citamos, então praticamente tudo que se move viraria um bom lanche. Mas aqui está o perigo. Se eles se alimentassem de animais venenosos, seria o seu fim. As cobras e anfíbios venenosos poderiam se tornar a arma que destruiria o predador. Jararacas, cascavéis, cobras corais verdadeiras e a surucucu estão entre as cobras mais tóxicas do mundo e provavelmente elas derrubariam nosso rei. Ou talvez não, já que alguns cavalos conseguem resistir a algumas dessas toxinas. No caso, os leões teriam que contar com a sorte. Considerado um dos animais mais perigosos do mundo, a Amazônia abriga o pequeno e mortal sapo ponta de flecha. Seu nome vem da prática indígena de colocar um pouco de veneno nas pontas de suas flechas para abater em aves e pequenos mamíferos. Uma grande quantidade dessa toxina faria até mesmo o mais poderoso felino sucumbir. Mas o maior inimigo do leão transita entre a terra e a água. Ele é o jacaré-açu. Esse animal chega a 6 metros e ultrapassa os 400 quilos. Sua mandíbula é fenomenal e sua cor com tons de preto o ajuda na camuflagem no solo úmido e nas águas escuras. O jacaré-açu é carnívoro, o maior predador da Amazônia, e talvez ele poderia derrotar um leão caso o felino não notasse sua presença e fosse atacado de forma repentina. Um leão provavelmente não gostaria de se envolver com um jacaré-açu e evitaria tal confronto. Levando em conta que as onças pintadas se adaptaram a tudo isso vivendo sozinhas, o leão também poderia. Leões vivem em bandos, a sua família é vital para que ele tenha uma vida completa. Então provavelmente o leão na Amazônia não estaria sozinho, o que daria a esse felino um poder de dominação inigualável. A Amazônia que teria que se adaptar à família mais poderosa do reino animal. E se ele estivesse sozinho? Bem, claro que ele não prosperaria e nem conseguiria se reproduzir. Sua expectativa de vida seria encurtada, mas ele sobreviveria bem por alguns anos. Em suma, leões dominam as terras da África. Se introduzidos na Amazônia, teoricamente, eles também poderiam dominar o novo ecossistema. Me conta o que você pensa sobre isso e deixe aqui nos comentários seus argumentos. Clique no like e se inscreva no canal. Muito obrigado por assistir. Fui.